Hoje, que dia que é? Dia 12 de julho. Estou aqui seguindo para Fairbanks. Eu vou ficar lá 4 dias na universidade, nos dormitórios. Para quem não sabe, às vezes a universidade durante o verão cede o espaço dos dormitórios para visitantes. No momento parece que tem que ter tipo a restrição, tipo assim, ah, eu tô indo aí para alguma coisa oficial, tipo, eu vou me encontrar com o professor, sei lá. Bom, foi essa desculpa que eu dei. Você vai no site deles, eles falam que tem que ser alguma coisa mais oficial. Porque daí tem um pouco de descanso lá, deixo o Minimax lá no estacionamento, tem mais espaço. E daí eu vou lá ver uma Olimpíadas de Esquimós que vai ter, que vai ser muito bacana. Estou numa cidade que se chama Tok, T-O-K, no Alasca já. E tava muito cansado ontem, decidi ficar num camp para poder ter energia, água, essas coisas, não precisar me preocupar muito em descansar. Tava muito cansado, então eu fiquei nesse camping. E até é engraçado que nesses campings que é passagem de um lugar para outro, o pessoal vem, fica, chega, sei lá, 1 hora, 2 horas da tarde, acampa, e no dia seguinte, cedinho, todo mundo sai. Daí fica vazio, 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 vazio. Com exceção de alguns ali que eu não sei porque que estão aí, né? Um barato foi que lá no sinal lá da entrada, né, que fala bem-vindo ao Alasca, tava aquele casal do Vivendo o Mundo Afora. Não sei se vocês conhecem eles, mas eles estavam já de volta do Alasca. Eu sigo um pouco os vídeos dele. A última vez que eu vi, eles ainda tava em algum parque dentro dos Estados Unidos. Eles falaram que tem um mês de atraso no vídeo deles. Por isso que eu falei, ué, o que vocês estão fazendo aqui? Pensei que vocês ainda estavam lá nos Estados Unidos, nos parques. É um parque bem estruturado, o que você espera de um parque particular, mas tive que deixar 50 doletas, que não era minha intenção, mas como estava, acho que até meio resfriado, eu falei, ah, não vou aguentar ficar parado na estrada, não. Esse é o camping ali, ó, Tok RV Village. Vou colocar gasolina, sempre, tendo oportunidade. Os precinho que tá amargo, 5,60, 5,26. Aqui nem colocaram o preço. Pois é. Estamos quase pertinho aí de Fairbanks. Tô falando com o rapaz aqui enquanto tava abastecendo, ele falou que ele que tá levando os bombeiros pros pontos de incêndio com o barco. E ali não sei se esses bombardeiros aí de água, mas deve ser, porque tá muito baixo, né? Pena, né? Tem umas partes bonitas pra ver, mas esse incêndio aí tá atrapalhando. Olha como é que tá o céu todo acinzentado. Mas seria lindo isso aqui com som. Aqui perto de Fairbanks tem uma grande base militar. Perdeu o jatinho levantando o voo. Vai sair outro aí, mas não dá pra parar aqui, infelizmente. Ó, tá outro aí. Povo, bem-vindo a Fairbanks, no Alasca. Finalmente, cidade de primeiro mundo. Eu já curto um pouco mais às vezes, porque tem confortos da cidade grande. Apesar de às vezes você querer ver o que acontece aí nas florestas, nos parques, coisa e tal. Mas saber que tá num lugar assim mais seguro, mais tranquilo, eu gosto. Fairbanks é a segunda cidade maior que tem no estado. A primeira é Anchorage. 31 mil habitantes, mais ou menos, pouco mais. Estamos chegando aqui numa temperatura de 25 graus. É um barato, né? Você acha que aqui é tudo congelado, tudo gelo? Né, não, aqui é verão também. Comentário.
Otaviano lá do Vivendo o Mundo Afora, que eu achei interessante. Ele falou, poxa, pensei que o Alasca era tudo cheio de gelo, neve, coisa e tal, e não viu, né? Tem no topo das montanhas. Mas nessa época é quente mesmo, gente. Às vezes mais quente do que alguns estados lá, o que a gente chama do Lower 48, que é os estados ali pra baixo. E tá vendo, 25 graus. Mas também é no inverno, né? Pode chegar a menos 50. Então, minha quarta vez aqui em Fairbanks. Eu gosto daqui, como falei, é uma cidade. Quer dizer, tem os atrativos daqui, tem um pouco de faroeste aqui também, né? Porque é uma cidade centralizada no meio do Alasca. E daí, se você afastar daqui um pouquinho, você vai em lugares interessantes. Tem o China Resort, tem também um lugar onde você é turista, né? Tem também um lugar onde você pode fazer mineração. É bacana. Estamos chegando aqui na Universidade de Fairbanks. Deixa eu desligar aqui, daí eu falo mais quando chegar lá. É, o problema é esse cheirinho de queimado. Tá aí, ó, 25 graus, Universidade de Fairbanks. Então, durante o verão, eles costumam alugar os quartos de estudantes para turistas, mas tá tendo algumas restrições. Parece que você pode visitar o campus, tipo assim, se tiver alguma... Como é que fala? Algum negócio pra fazer no campus, né? Tipo assim, ah, eu sou turista, quero ficar aí. Então você tem que dar uma desculpa, tipo, ah, meu filho quer estudar aí, quer conhecer o dormitório. Daí eles abrem uma brecha, né? Aquele jeitinho brasileiro. E é o lugar mais barato que tem pra ficar. Aqui tem o museu, tem muita coisa interessante lá. Aqui também tá aquele medical bus. Trouxeram pra cá depois que retiraram lá do meio do mato. Só espero não ganhar multa, né? Não tem lugar pra parar. Complicado. Mas é difícil de achar isso aqui, viu? Parece formiguinha, né? Polícia ali. Mas é polícia do campus, né? Aqueles polícia que quer ser polícia, mas não é polícia. Vou falar com ele, tentar explicar a situação. Sério, né? Eu fiquei lá mais que 10 minutos, duas pessoas chamaram falando que eu tava parado no meio da rua. Olha aqui, olha, vê se isso é meio da rua. Tem espaço suficiente para passar qualquer um aqui, né? Para você ver como é que é americano, né? Não tem o que fazer. Agora isso aqui vale mais que meu trailer. 150 dólares se eu perder essa chave pro quarto. E 80 se eu perder esse cartão aqui pra entrar nas portas. Dá vontade de saber quem ligou e dá um xingão, né? Dá uns tapas na cara pra tomar conta da sua vida. Se tivesse ainda bloqueando alguma linha de incêndio, alguma coisa assim. Então, o que resolveu aqui? Ela falou lá no negócio do parking pra eu estacionar onde tem o museu. Ó, infelizmente a vista aqui, gente, é linda, só que por causa da fumaça, né? Aqui, ó, Universidade do Alasca, museu, blá blá blá. Então aqui onde é que tem muita coisa interessante, história aqui dos Inuits, dos Esquimós, e tem outras coisas, blá blá blá. Mas ela falou que eu posso parar aqui onde é que tem trailers e posso até ligar o meu trailerzinho, que tem uma área aqui onde eu posso ligar ele nessas tomadas aqui. Aqui tem aquelas tomadas que quando o carro congela, né? Quando tá muito frio, tem que deixar o carro ligado na tomada aí. Então vou poder deixar minha geladeira geladinha, coisa e tal. Lá tem um RV ali. Mas daí como é que eu vou alcançar a tomada ali? Ah, meu, sério? RV parking. Que é a área do RV Park, que fica bem atrás ali do museu. Então vou lá pegar umas coisas do trailerzinho, minha cafeteira, meu café. Falaram que tinha uma geladeirinha no quarto, mas não tem. Acho que peguei o quartinho mais pobre. Todos os estacionamentos têm tomada para você ligar teu carro durante o inverno, para não congelar as coisas dentro. Dentro não, né? Os óleos, as coisas que costuma congelar.
Vamos dar uma passeada aqui dentro. 10h30 da noite, olha lá. Claro ainda, parece que é dia. Eu não tenho nenhum que se chama aqui roommate, parceiro de quarto. Nem a Patê também, né? Isso me lembra da minha época que eu ia na faculdade, que eu morei um ano num lugar assim. E eu não sei se eu tenho vizinhos. Outra vez que eu fiquei no dormitório aqui, eu fiquei num quarto no prédio, só tinha eu. Aqui o banheiro. A gente é um banheiro compartilhado, então a gente tem que compartilhar o banheiro. Ah, vendo isso aqui, eles dão travesseiro, roupa de cama. E é bem fácil de se perder, porque tudo parece a mesma coisa. Olha aqui que legal, dá para encher suas garrafinhas de água aqui. Eu já estava procurando isso, que minha garrafinha está vazia. Aqui tem uma área de entretenimento, quiser ver TV, descansar. Legal. Pode até tocar piano. Ups, errei. Esse prédio aqui tem 8. Oh, from where are you guys from? Juno. But that's not native enough. Just so I came here to watch you guys. So when the Yes. So, eu também, mas eu muito. Onde você aprendeu português? Com meus amigos. Em Juno? Mas que coisa, né, gente? Putz. Você viu o rapaz ali? Ele é de Juno. Eu vim aqui para assistir eles, né? Ver as Olimpíadas dos Esquimós. E eles vieram de Juno. Você viu a cara dos caras, né? Tudo cara de índio mesmo. Tá vendo? Esse tipo de coisa que me deixa. Como é que fala? Em inglês é excited, em português não sei. Não é emocionado. Exalirar. Eu não sei como é que fala. Você vê, né? Você vê umas atividades assim que você vai ver uma vez na vida e outra na morte. Entendendo? O Denali, o parque vai estar lá, os bichos vai estar lá. Pode ser que um dia você veja um bicho diferente, coisa e tal. Mas pensa bem, ver a Olimpíada de Esquimó, meu. Tem coisa mais legal? Então já viram um Esquimó falar português? Na verdade eles não são Esquimó. São provavelmente Athabascan, que é índio, não é Esquimó. Esquimó é mais pro norte. Já foi embora. Aqui tava cheio de comida, estão dando de graça. Olha essas ração do povo aí que vai brigar nas florestas aí. Pô, cheio de coisa aqui, meu. This is for the taking, right? Is this any good? Well, I'll try. Thanks. Outra área de entretenimento aqui embaixo. Que bem maior. Comprar suas Coca-Cola. Finalmente. Não lembro de ter usado isso aqui, não. Oh, there you are. So how does it work? Just put. Ah, achei. Nossa, diferente. Era uma área bem grande. Nossa senhora, que zona. Imagina, o prédio inteiro compartilhando essa geladeira. Daí você coloca suas coisas, claro, código de honra, né? Ninguém vai comer tua comida. Só que aí deve ter comida velha embolorada aí. Então, pessoal, espero aí que tenham gostado do mini tour aqui do dormitório, como é que é um dormitório americano. Todos são bem parecidos com esse. Uma faculdade. Se vocês vierem viajar por aqui, uma opção, e muitas universidades fazem isso antes do Covid, né? Agora tá, por exemplo, essa aqui já tem um pouco de restrição, mas você tem que inventar uma historinha para eles deixar você ficar aqui. E eles oferecem os dormitórios assim, tipo para turista, coisa e tal, costuma ser bem mais baratinho que ficar em hotel. E ter essa experiência diferente, né? Então agora eu vou ver como é que eu vou me sentir como um soldado americano. Spinach fettuccine, egg noodles. É um macarrãozinho que tem. Espinafre, mushroom já não gosto. E um suquinho, uma salsa. Pois é. Então, pessoal, é isso aí. Amanhã tem mais. Vamos lá nas Olimpíadas, ver o pessoal. Colocar o elástico na orelha, dar chutinho em bola,
Tá aí a vista linda aqui do meu dormitório. Uma vez eu vi um fox correndo aí pelas ruas aí. Isso aí, pessoal. Então, boa noite. Obrigado por acompanhar. E a gente se vê em outro vídeo. Um abraço.